A pessoa mais poderosa do mundo é o contador de histórias. Som da Liberdade é uma história de heroísmo, mas não estou falando do personagem que eu interpreto, e sim dos heróicos irmão e irmã do filme que trabalharam para salvar um ao outro. Eles são os verdadeiros heróis. Juntos, temos a chance de fazer essas duas crianças e as inúmeras crianças que elas representam, as pessoas mais poderosas do mundo, contando essa história da forma que só o cinema é capaz. Quantos pedófilos já pegou? Com o de hoje, 288. E quantas crianças achou? Nosso trabalho aqui é pegar os pedófilos. Só isso. Mundo desgraçado. Quando Deus te fala o que fazer, você não pode hesitar. Já trabalhei em muito assassinato. Mas essa merda é diferente. Quando eu deito na cama, só penso no rosto das crianças. Acho que eu não consigo fazer esse trabalho, Tim. Fala, tio, o que foi? Qual o problema? Me dá só uma semana. Por favor. Uma semana. Quer mesmo que eu acredite que é um de nós? Acha que eu sou burro assim? Só os corajosos acham. Você leu meu livro? Estudei seu livro. Vira a página. O nome dele é Ursinho Ted. Meu Deus, ele é tão pequeno. Essa mesma hora amanhã, esse menininho vai ser seu por todo o fim de semana. Melhor mesmo seria amarrar uma pedra no pescoço e se afogar no oceano. Nessa parte, eu sempre torci para os pequeninos. O que significa? Que você está preso por crimes contra crianças. Solo haz lo que te digo. Y tu hermana va a estar bien. Bueno. Ah, tá, entendi. É que é uma foto antiga. É ele. Não, eu saí de carro. Me puedes llamar Timoteo. Timoteo, tiene tu nombre en él. Mi hermano me lo dio. Mas tu, ó homem de Deus, foge destas coisas, e segue a justiça, a piedade, a fé, a caridade, a paciência e a mansidão. Timóteo 6:11. Tú rescató niños, ¿verdad? ¿Puedes ayudarme a encontrarla? Te lo prometo. Podría dormir sabiendo que una de las camas de sus hijos está vacía. Ela tem a idade da Miriam. Imagina a gente entrar no quarto dela agora e ver a cama vazia. O que a gente faria? Rocio Aguilar. É a irmã do menino. Somos da Segurança Nacional. Sabe que não podemos sair resgatando crianças hondurenhas na Colômbia. Acho que não entende o que eu estou pedindo. Esse trabalho está me despedaçando. Acho que posso dizer para Washington que você vai até lá para dar um treinamento, para ter um financiamento. Por que faz isso? Porque os filhos de Deus não estão à venda. Pode estar em qualquer lugar. Mas e se quisermos todas as crianças? Não compreendi, amigo. Já ouviu falar sobre o clube em Bangkok? Se podem montar um desses em Bangkok, por que não podemos montar um aqui? Você ainda não me trouxe nenhuma pista de verdade. Acabou, Jam. Encerra. Então você pensou naquilo? Em fazer tudo sozinho? Eu não vou estar sozinho.
Então, pede demissão e vai resgatar essas crianças. Um pacote de pó só dá para vender uma vez. Mas uma criança valiosa, uma criança de 5 anos de idade, é vendida 10 vezes por dia. Por uns 10 anos. E as pessoas comuns nem querem saber. É feio demais para uma conversa civilizada. Você sabe qual é o lugar mais perigoso da Colômbia? O que fica entre mim e o meu franguinho. Enquanto isso, mais de 2 milhões de crianças por ano são jogadas nos poços mais profundos do inferno. Tá resolvido. Tem o apoio da nossa embaixada na Colômbia. Dos nossos vai rastrear a operação caso precise de algum respaldo legal. Me respeita, cabrão! Olha, Tim, Espero que ache ela. não vamos perder as crianças do outro barco. A Rocio deve estar junto. Escuta. Quando entrar, pega o bulldog gordo, tira ele do meio e deixa ele separado e sem algemas. Quem armou pra gente? Seu Don King? Eu me encargo. Rocio? Sinto muito, Tim. Resgatamos 54. Ninguém entra. Nem o exército, nem a polícia. Nem nós. E se fosse sua filha? Ela foi vendida pro cara errado. A não ser que esse cara precise da nossa ajuda. Gente da área médica, eu fico pensando. Se não tem nenhuma epidemia rolando nas montanhas agora. É mais seguro. Eu vou ficar melhor sem ela. Levem isso. Um GPS? Para localizar nossos corpos, né? Eu só posso ir até a beira do rio. Nada, nem. Quando entrarem na água, estarão sozinhos. Se tudo der errado amanhã, o que não é tão improvável assim, não tem ninguém para ajudar a gente. Ferrou. Rocio Aguilar. Ándele, mija, póngase a trabajar. ¡Hágale! Tá na hora de ir embora do casa. Vamos. Tá ouvindo? É o som da liberdade. Tô ouvindo. Acredite em mim. Se ninguém agir, esse sofrimento vai se espalhar mais. E um dia vai chegar em gente como você. E vai ser um pesadelo do qual você nunca vai acordar.